Multiplicar por 10 está associado a um padrão bastante interessante. Vamos ver alguns exemplos para tentar descobri-lo. Vamos começar por um exemplo muito simples, com um que já conhecemos, algo como 2 vezes 10. É provável que já saibas a solução, mas vamos pensar para além da solução. Vamos pensar no que realmente significa multiplicar 2 por 10. 2 vezes 10 significa que temos duas dezenas. Temos um 10 mais um outro 10. 10 mais outro 10 é igual a 20. É certo que não precisávamos de fazer isto aqui. Se calhar já sabemos que 2 vezes 10 é 20. Mas é útil e importante saber o que significa 2 vezes 10, porque isto vai ajudar-nos a fazer outras multiplicações muito mais complicadas. Vamos agora tentar fazer outro um pouco mais complicado. Vamos fazer 5 vezes 10. 5 vezes 10 vão ser 5 dezenas. Ou, um 10 mais outro 10 e mais outro terceiro 10 e mais outro, o quarto 10 e mais outro, o quinto 10. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 10. E podemos resolver isto somando os 10, 20, 30, 40, 50. Portanto, temos a nossa solução, 50. Os 510 que temos aqui são 50, ou 5 vezes 10 é 50. Vamos para mais um, um que não deves saber de cor. Vamos ter algo como 13 vezes 10. Talvez não saibas a resposta para 13 vezes 10, mas sabemos que vamos ter 13 dezenas. Podemos então contar 13 dezenas. Temos um 10, mais outro 10, mais outro, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, estamos quase lá, 11, 12 e finalmente um décimo terceiro 10. Vamos contar para ter a certeza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ótimo! Então temos 13, 10. Então vamos somá-los para vermos quanto é que isto dá. Temos 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130. Então o resultado é 130. Penso que podemos fazer uma pausa e ver o que fizemos até agora para ver se conseguimos descobrir o padrão. 2 vezes 10 é 20. 5 vezes 10, 50, 13 vezes 10, 130. Em todos os casos, temos o um número com que começamos e que se manteve, que fazia parte da nossa resposta, a coisa nova que aconteceu foi acrescentar um zero no final. Sempre que multiplicamos um número inteiro por 10, mantemos esse número e simplesmente acrescentamos um zero no final. Vamos então fazer mais alguns sem fazermos estas coisas aqui no meio. E se tivermos um número um pouco mais difícil, talvez 49 vezes 10, bem 49 vezes 10 podes dizer que será 49 com zero no fim. Ou seja, 490, porque vamos ter 49 dezenas, e se contarmos 49 dezenas, iremos obter 490. Vamos ver um ainda mais difícil. E se tivermos algo como 723 vezes 10? Bem, talvez já saibas quanto é que vai ser. Será 723 com um zero no final. Ou 7230. Seria este o nosso resultado. Mas olhando para o resultado, o que temos é o número original com zero no final. Vamos dar mais um passo na compreensão e pensar nisto em relação ao valor posicional. Vamos pensar no que acontece quando multiplicamos por 10, o que acontece à posição dos algarismos. Ora, aqui temos uma tabela com o valor posicional de cada algarismo. Vamos começar com um dos exemplos mais simples dos que já fizemos, como o 2. 2 são duas unidades. E quando multiplicamos por 10, o 2 muda de posição para a ordem seguinte. A casa desta ordem fica vazia, então o que temos de fazer é colocar um zero nesta ordem. Então 2 vezes 10 era 20. O que acontece é que o valor posicional do 2 aumentou, o 2 passou das unidades para as dezenas, houve um movimento para a esquerda na tabela das ordens. Vamos ver outro exemplo, agora um dos mais difíceis, como o 723. Quando multiplicamos o 723 por 10, Multiplicamos este 7 por 10, que se vai deslocar uma ordem para a esquerda, passa para os milhares, o 2 passou das dezenas para as centenas e o 3 subiu para as dezenas. E agora o que temos de fazer é colocar um zero na ordem das unidades que ficou vazia, portanto, uma maneira de descrever o padrão de multiplicar por 10 é acrescentar um zero no final do número inteiro. Mas outro modo de descrever o padrão é que ele move cada algarismo do número uma ordem para a esquerda. Olhando deste modo para o padrão, se tentarmos fazer mais um exemplo, algo como o 27, se multiplicarmos 27 por 10, bem, os dois algarismos do 27 irão mover-se para a esquerda, aumentando a ordem. Então, agora o 2 passará para a ordem das centenas e o 7 irá para as dezenas. E então temos de preencher a ordem vazia das unidades com o um zero. Podemos então dizer que 27 vezes 10 é igual a 270. Podemos então pensar na multiplicação por 10 como acrescentar um zero no final do número. Ou então compreender o que é que está a acontecer quando se multiplica por 10 e utilizar esse padrão de aumentar uma ordem para nos ajudar a resolver este tipo de situações.